Oi, gente linda! Vamos fazer comigo? Vem fazer comigo o mousse de limão com biscoito. Vamos lá, aprender essa receita comigo. Limão, a gente pega o limão, começa a espremer o limão. Geralmente a gente espreme no espremedor, né? Ó o espremedor! Espremedor de limão, de milhões, é uma colher. Mas tem o espremedor, que eu não tenho. Sai, Bob. Bob me lambendo aqui, querendo ser nem o quê. Olha só. A gente espreme o suco de 3, 4, depende do tamanho, tá? Depende do tamanho do teu mousse. Regado de biscoito. Ah, tu tá fazendo um mousse? Ai, ardeu. É um mousse que tu tá fazendo? É. Ah. Só que é um mousse com biscoito, porque tem um mousse sem o biscoito. Tem um mousse só com o limão. E o creme de leite, o leite condensado, mas nesse caso aqui ele tá fazendo ele com limão. Porque com limão, ele dá aquela quebrada naquele doce demais, né? Do leite condensado, ele dá aquela quebrada e fica bem legal. Aí então eu vou fazer aqui, pra vocês terem uma... Quantos limões você já botou aí? Aqui, tá botando? Três, ó. São três limões, três. Né? Três, dependendo do tanto que eu tô fazendo... Ou fazer aquela travessa ali, ó. A travessa quer dizer aquela panelinha lá, de vidro, né? É, essa travessa. Isso é o nome de travessa, né? Ó, uma... Aí aqui tá aqui o suco do limão. Eu vou pegar esse suco do limão, eu vou trazer até aqui. O liquidificador. Aqui dentro tem o quê? Leite condensado e creme de leite. Três de cada. Tem três de cada, tá? Ó, o suco do limão vai pra cá, ó. Aí a gente faz exatamente isso. Vai bater agora? É. Oi. Ele vai misturar, tá? Misturar tudinho. Aí eu vou pegar essa mistura. Você. Condensado, tudo misturado, ó. E o suco do limão. Ah, deixa eu explicar pra vocês como é. Olha só. Voltando à nossa receita, deixa eu dizer pra vocês. O biscoito, o leite, o limão, leite condensado, creme de leite. Aí vocês vão dizer, Graça, o que é esse aqui? Esse aqui é a maisena, tá? Eu peguei a maisena, eu misturei essa maisena com leite normal, açúcar, fiz um mingauzinho. Por que que eu tô fazendo isso aqui? Porque essa aqui é uma forma de incrementar a receita, tá? Tô incrementando nessa receita. Fica uma maravilha. Lembrando pra vocês, eu não sou muito boa de cozinha, não. Ai, mas de vez em quando a gente tem que inventar, né? Então, veja só. Agora aqui eu vou pegar essa, ó, essa mistura, aí eu vou jogar ela aqui dentro. Isso aí é o que é nessa, que eu tô falando aquela hora, no liquidificador é o que? Creme de leite com leite condensado, ó. Esse biscoito vai vir pra cá, ó, ó. Jogou o biscoito, rápido. É leite de quê? Leite? Leite normal, líquido, da caixinha. Né? Leite, isso, líquido. Vem pra cá. Tem que ser rápido, o biscoito não pode amolecer. Ah, é assim? É rápido. Jogou o biscoito lá dentro. Jogou tudo. Tirou ligeiro. Que se o biscoito amolecer, aí fica ruim. Ó. Aí vai fazendo. Tô fazendo isso aqui porque os meus bambinos adoram, tá? E o Bob tá ali já embaixo, ali já esperando a vez. O Bob tá pensando que ele vai comer isso aqui. Vou mostrar o Bob aqui pra vocês, gente, enquanto ela bota as bolachinhas ali, ó. Tá ali o Bob, ó. O Bob tá sempre aqui na cozinha. É uma fileirinha tudinho. Mas ela vai pro forno assim mesmo?
É não, forno, não? Não vai pro forno. Ah, não é forno? Não vai pro forno. Ah. Não. É pra geladeira alguma Ela coisa vai assim? Pra geladeira. Ah. O freezer, né? A parte do forno já foi. O gelador, no caso, né? Freezer. É. Ah, entendi. Aqui, aí vem vai dar um camada, banho, né? É, vem a outra camada, ó. Ah, deixa eu filmar aqui direito. Por cima. O pessoal vê aqui bem de pertinho como é que é. Ah, você tá dando um banho nas bolachas, né? Ela fica toda nas afogada. Nas bolachas. Ela fica toda afogada, ó. Aí eu pego a outra camada de biscoito unto de novo. Ah, vai, então bota outra camada. É, vai essa outra camada, vai todinha bom, por bora cima, lá. Olhando aqui e batendo aqui. Bora aí depois fechar. Daqui ela vem para o freezer. Pois agora vamos embora caprichar. Vamos finalizar o vídeo, mas é caprichando. Já? Mas... Já vai finalizar agora? Não, senhora, não tenha dúvida. Vamos terminar a receita direito. E eu acho que tá esquecendo uma parte, mas vamos lá. Né? Zé. Aí, tu vai botar outra camada por cima, vai? Esse. O restante. É. Vou botar o restante, né? Então na hora que for pra... A gente vai finalizar nessa cobertura bem aí. Entendeu? A gente vai finalizar nessa cobertura bem que tu já tá botando as bolachas. E aí daí ainda vai pro congelador, né? Gente, aqui é tudo ao vivo. O áudio aqui tá tocando a campainha, viu? Sai do meio, ó. É os garotos que estão chegando. Pois é, estamos aqui de volta, de novo, pra... Quero ver tu finalizando a segunda, a última parte, né? Vamos finalizar aqui a última parte. Entendeu? Certo. Aí quando tu botar o creme, Graça, tu vai colocar lá no freezer, né? Como tu falou naquela hora, né? Então já vamos se despedindo do povo aqui. E quando tiver pronto, bora mostrar quando tiver pronto? Ou não? Quando tiver pronto. Quando já tiver geladinho, né? É. Ah, então tá bom. Tchau pra todos. Tchau. E tchau.